Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Futebol, o jogo reflexões sobre a Liga Europa. Se eles desligarem, não jogam no próximo jogo. Eles têm plena consciência disso. Qualquer um pode jogar, do time Belcoates. Já provamos isso? Se eles não jogam bem contra o Casa Pia, eles não jogam contra a Juventus. Eles não jogaram contra o Gil, simplesmente não houve decisão. Estou um pouco notório no momento, e tenho certeza que eles não vão conseguir fácil para mim. Voltou bem, confiante, mais forte. Melhorou nos treinos, parabéns ao departamento médico. Veio mais seguro nas joelhadas e na mobilidade. Está 100%. Opções defensivas. A nossa concentração defensiva está melhor. Mesmo Chico, Lamba e Marçá jogaram. O maior culpado sou eu. Temos uma capacidade defensiva agora, que não tínhamos quando começamos. Nada como ficar tenso. Voltamos ao normal, porque o que era incomum era sofrer muitos gols. O Casapia defende muito bem. Essa foi a melhor defesa durante muito tempo. Quando todos estão em forma, somos melhores. O cansaço de Inácio fez se sentir na Liga dos Campeões. Eles são todos melhores em 1v1 um e transições. Este fator melhorou a nossa equipa.